Busca no Magalu, tem no Magalu. Da lembrancinha ao presentão, busca no Magalu. Smart TV 54K TCL, 2.299 ou 109 mensais. Galaxy A13, 1.299, só 129,90 por mês. Kit 4 câmeras Infra, 899 ou 89,90 mensais. Jogo de panelas 14 peças, apenas 29 por mês. Moto elétrica infantil, 699 ou 69 mensais. Compre na loja e pague só depois do carnaval. Smart TV 32 Android, 1.199 à vista. Galaxy A03, só R$ 89,90 por mês. Geladeira Continental Grande, 2.999 ou 139 mensais. Lavadora Electrolux 12 quilos, só R$ 89 por mês. Guarda-roupa casal com espelho, 69 mensais. Perfume importado Calvin Klein Euforia, 149 à vista. Cafeteira 3 corações ou forno elétrico, apenas 39 por mês cada. Compre na loja. Está no Magalu, tem no Magalu. Corre pra loja.